Gravando. Estamos de volta com mais um episódio de Olha o que eu comprei. Última parte. A gente comprou, filma a caixa aqui, produção. Esse kit que chama Starter Set. Ele vem 80 itens pra começar na cozinha. Dá pra ver pela foto que vem muita coisa. Eu vou mostrar pra vocês. Eu também não abri ele ainda. Foi $69. Então assim, todo mundo falou pra gente que é uma porcaria, que as coisas do Kmart são baratas, mas são de má qualidade. Mas a gente falou, meu, mas foi $70 por 80 coisas. Então é como se tudo custasse menos de $1. Faz sentido? Então mesmo que não dure, já valeu a pena pra, tipo, dar um starter, assim, sabe? Pra gente começar a sair do zero e depois a gente talvez tenha que repor. Que é o que diz a própria caixa. Starter set. Depois a gente tenta repor só o que realmente não deu certo. E a gente pode até fazer um update de resenha pra mostrar. Então vamos mostrar as coisas que vem. Vamos lá. Peneirinhas de todos os tamanhos, muito mais que eu tive na vida. São 5 peneiras de tamanhos diferentes. E como eu disse pra vocês, opa, é tudo preto. É legal que a nossa cozinha vai ser tudo por esse tom de preto. Duas panelas. Deixa eu ver como que é o teflon dela. É, não parece um teflon de verdade. Parece ser que é mentira. Ele promete ser teflon. Vamos contar pra vocês depois se foi teflon de verdade. Toda vez a gente lembra que são 80 peças por $70. E custou menos de $1. Então assim a gente até perdoa, né? Tem as tampas de vidro. Na verdade, são 3 panelas. Eu acho que fossem 2. Então, são 3 panelas com tampa. A frigideira. Grande, aliás. É, fica muito bom. Achei nem grande de pé. Grande. A frigideira. O escorredor de macarrão pretinho. Olha que bonitinho. Esse seria legal de pendurar na parede. Ele é bonito, né? Tipo, podia colocar um negócio 3D assim. E ficar penduradinho? É. O que você acha? Acho válido. Vamos estudar esse rolê aí. É, deixa mais ver aqui. Colher de pau, 3, uma delas é modelo espátula, mas são basicamente 3 colheres de pau. Bateria, uma jarrinha pra... medidora. Importante, né, Rá? Uma jarrinha plástica medidora pra gente regar nossas plantas artificiais. É, vamos ver o que tem aqui. Vou cortar, vou achar a tesoura primeiro. Tem 2 disso que eu não sei o que é. Ah, já sei. É pra quando você faz bolo e você quer cortar pra fazer redondinho, tipo ali. Bolinho, muffin, cookie. É, pra você moldar as coisas, eu acho que é isso. Um kit de tapuware. Tapuware vem 4 potinhos de diversos tamanhos. Que é mais o suficiente pra nós. Nossa, gente, olha isso. Tem aqueles negócios medidor, xícaras medidoras e colherzinhas medidoras. Tipo, cacareco total, né? Enfim. Veio o kit, né? A gente não reclama. A caçarola. Então são 3 panelas e uma caçarola maiorzinha. A tesoura, vem uma tesoura. Que eu acho ótimo, porque a gente não tinha uma, ela vai servir. Parece que é do ovo, viu? Tá afiada assim, não sei, mas parece bom. Vamos lá. Daí aqui veio escumadeira, colher de arroz, outra colher de arroz. Que essa é vazada. Essa é vazada. Opa! Concha de feijão, de sopa ou de whatever. Outra coisa de arroz, só que essa é daquele modelo mais tradicional de arroz. Um batidor de ovo, um mexedor de coisas. E um negócio de fazer purê de batata. Smash potato. Purê de batata. Aqui vieram, embora a gente já tenha comprado aqueles talheres, ele vem com talher nesse kit. Vem 4 colherzinhas de cabo preto, 4 colheres de sopa, 4 garfos. 4 facas. Assim, talher é uma coisa que não vai faltar nessa casa. E ele vem assim, oh, que bonitinho. Um talheródromo. Sabe o que isso vai ser bom?
Talvez ele enferruje rápido, mas o nosso escorredor não tem negócio pra escorrer o talher. Talvez seja legal deixar ela aqui pra escorrer o talher pra gente lavar. Porque esse talher vai ficar na gaveta, certo? Só que pensando, né, produção? Pode pôr pras visitas também, quando visita vier. É verdade, se eu estragar ele enferrujando, não é verdade. E aqui... ainda tem... coisa para gelo, uma forminha de gelo. E aqui tem a realização do Rafael, que é um porta-faca, estilo cozinha do Jamie Oliver. Vamos montá-lo agora? Ó, tem um negócio de madeira que é para pôr em cima da bancada. A gente tem uma bancadícula, como diria. Tem mais coisa aí lá dentro? Tá ficando sem bateria aqui. Ah, ele avisou que tá sem bateria? Tem, já avisou. Temos que focar aqui. Tá, foca, não, tá, amor. Foca, amor. Faz isso aí, tá aqui. Tá quase. Ai, meu Deus. O negócio de gravar vídeo consome muita bateria. Viu, dona Ana Paula? Não tô achando graça com isso, não. Então, vamos lá. Aqui veio um... abridor de lata. Oi? Abriu, eu falei a mesma coisa. Ah, tá, abridor de lata. Ah, isso é legal, ó. Ralador de queijo. Podia ser cabo preto, né? Pra combinar. Tudo bem, é um ralador de mão. Ralador de mão? É pra você segurar na mão, assim, ó. Ah, tá, achei que ralava a mão. Uhum. Cortador de pizza. Descascator. Pra descascar. E um abridor de garrafa. Embora a gente já tenha ganhado aquele do pit da Ana de Coca-Cola. Pegator, um pegador de coisas. E aqui vem as coisas do Rafa, as facas, o afiador de faca. Nice. E, filma aqui, não vou abrir pra vocês. Facas de todos os tamanhos, pra todos os gostos, que vão ser encaixadas aqui. Quando tiver montado, eu tiro uma foto e mando pra vocês. E é isso, pra dizer que não foi tudo isso, tem aquele negócio ali apoiado, que é o varal. Que quando tiver montado, aberto e montado, eu tiro uma foto pra vocês também. Mas aparentemente é isso, essas foram as nossas compras que investimos nosso rico dinheirinho. A gente acha que vai ser mais que o suficiente pra get started. E daí ao longo do tempo a gente vai começar a comprar a decoração, que é a parte mais legal, mas é mais barata também, ainda mais que dá pra comprar de pouquinho. Quer dizer alguma coisa? Não. Então é isso, queridas pessoas que assistiram. Beijinho.